mesmo, será dia 31 de julho, às 20 horas, no meu canal do YouTube. 2020... 20 anos! Às 20 horas! E aproveita e se inscreve no canal, deixe seu gostei e ative os sininhos das notificações! Ah, desculpa, gente! Boa! Olha, esses 20 anos... Não! Esses 20 anos eu saí... Você apagou ali, viado? Já era. Não tira nariz, desculpa. Não precisa apagar, só.